gente tentar resumir o que a gente já viu nas duas últimas aulas, a gente viu que o que está por trás da Megilá, na verdade, é um conflito entre dois tipos de vida, duas filosofias. Por um lado, a filosofia judaica, o Beit HaMikdash, o templo, que se preocupava cada vez mais com a parte interna do ser humano, a alma, os valores que tem, e a Pérsia, que era um lugar de oba-oba, de ostentação, de festas, de vinho, de mulheres, de mostrar. É uma cultura totalmente oposta à outra. O Beit HaMikdash, o templo, lembra o interno, a alma, enquanto que a Pérsia lembra o externo. Quando foi destruído o primeiro Beit HaMikdash, o primeiro templo, nós ficamos 70 anos na diáspora, na Pérsia. Né? A Pérsia conquistou a Babilônia. E durante esse tempo, os judeus começaram a se assimilar. Começaram a acreditar que realmente acabou. Hasbi Shalom, o Beit HaMikdash, acabou toda a nossa filosofia. E a gente tem que se adaptar agora ao novo sistema. Agora quem ganha é a Pérsia, são as festas. E eles começaram a fazer parte das festas dos Goim, das festas dos persas daquela época. E começaram a cada vez mais se assimilar com as ideias deles. Tinha um homem chamado Mordecai, que ele entendia. Os judeus estão caindo cada vez mais. Ele era contra essas festas. Mordecai era uma pessoa que lutou até o fim, para não deixar cair a bola, para se levantar a moral dos Yehudim, como a gente explicou. E na semana passada nós terminamos quando a Esther havia convidado Haman, Ahasuerus, para um banquete. E aí Ahasuerus perguntou, o que você quer, Esther? Ela não teve nenhuma ideia do que falar. Então ela pediu para que ele viesse amanhã de novo no banquete, Ahasuerus, Haman e Esther. Nessa noite, Ahasuerus não consegue dormir. Ele fica pensando, por que será que a minha esposa Esther, ela me convidou justo o Haman para uma festa amanhã? Será que eles têm alguma coisa? Será que eles estão tramando alguma coisa contra mim? Não esqueçam que foi o Haman que deu a ideia de ele matar Vashti. Foi Haman indiretamente que trouxe a Esther aqui para o palácio. Será que eles programaram alguma coisa contra mim, então ele não está conseguindo dormir? Ficar pensando nisso? E ele manda trazer o livro de recordações, o livro da vida dele, e ele lê lá, eles leem que Mordecai salvou a vida do rei, e ele ainda não tinha recebido nada em troca. Por outro lado, Haman foi para a casa dele, feliz da vida, só eu fui convidado para o banquete da Esther. Mas quando ele sai do palácio do rei, quem ele encontra? Mordecai. E Mordecai vai lá e de novo, e não se ajoelha para ele. Ele chega em casa furioso, fala para a mulher dele, olha tudo que eu tenho. Mas nada disso vale para mim se tem uma pessoa, Mordecai, que não se ajoelha para mim. Olhem a arrogância desse homem. Haman é o símbolo de um ser humano arrogante. Todo mundo se curva para ele. Ele tem dinheiro, ele tem status, mas uma pessoa não se curva para ele, já não vale mais nada. A esposa dele falou, simples, mata Mordecai. Boa ideia. No meio da noite, esse homem resolve procurar uma árvore para servir de forca para poder matar o Mordecai. Ele vai até o palácio do rei procurando uma árvore. E está lá o Ahasuerus que não consegue dormir. De repente ele ouve, o que está aqui no pátio? O que está ouvindo barulho? É o Haman, tragam ele aqui. Haman, o que você faria se o rei gosta de alguma pessoa? O que você faz por essa pessoa? E ele falou, coloque ele em cima de um cavalo com as roupas reais. E manda alguém puxar e diz para todo mundo, assim que o rei faz... Se alguém que ele gosta, ele coloca ele em cima do cavalo. Ahasuerus falou, tá vendo? Esse homem aqui quer ser o rei. Por que ele tem essa ideia agora de ele subir no cavalo e colocar? Ele está pensando que é ele. Pega Mordecai e faz exatamente isso. E a gente viu semana passada, nós terminamos aqui, que Mordecai foi puxado por um cavalo, enquanto que Haman tinha que gritar. Assim, essa é a recompensa que um rei dá para uma pessoa que ele gosta. E Mordecai, a gente explicou que Mordecai fez isso para tentar levantar o moral do povo. Chegou agora a hora do segundo banquete. Haman é chamado rapidamente. Esther está te convidando agora para o almoço, você tem que ir lá. E aí Ahasuerus está lá com a Esther e Haman. E ele pergunta a Esther, o que você quer que eu possa te dar? E agora Esther, ela se revelou que ela era judia. Interessante é o seguinte. Quando a Esther viu que Mordecai recebeu essa honra, que Mordecai agora está no cavalo do rei,
Ela falou, o jogo virou. Os judeus agora levantaram a cabeça de novo. Está na hora de eu me revelar. E ela falou, ó, se você quisesse nos vender como escravos, eu ficaria quieta. Mas você quer exterminar um povo inteiro? A Hashverosh percebeu que ela era judia. E ele saiu para... Ele falou, mas quem é a pessoa que quer matar o teu povo? Eu vou estar aqui. Que ousadia é essa? De repente a Hashverosh fala, quem é a pessoa que quer matar o seu povo? Como assim? Ele assinou um decreto. Ele assinou um decreto que podia matar todos os judeus dia 13 de Adar. E de repente, o que ele fala agora? Quem é a pessoa que quer matar esse povo? Você mesmo. O que está por trás? Como que a Hashverosh finge que não sabe que é ele? Uma das explicações que veio é o seguinte. Não esqueçam que a Hashverosh é uma pessoa que só está preocupada com a parte externa, a parte física da pessoa. Ele só queria tentar e mostrar, e mostrar, e mostrar. Ele é falso. Ele é cínico, ele não é verdadeiro. Enquanto dá para fingir que não foi ele, não tem nada a ver com isso. Quem é o homem? Naquela hora, a Esther queria apontar para ele, para a própria Hashverosh. Vem o anjo, empurrou a mão e falou, Haman Araze, Haman que quer exterminar meu povo. A Hashverosh saiu para tomar o ar naquela hora. E Haman entrou na casa da Esther e pediu, por favor, pediu piedade. Que ele soube que agora ele foi revelado que Esther é judia. Vem o anjo, empurrou Haman. Haman caiu na cama de Esther. Quando a Hashverosh entrou no quarto de novo, o que, que ele viu? Haman que caiu na cama de Esther. Falou, ainda você quer pegar minha mulher comigo aqui em casa? Naquela hora, veio um dos súditos do rei, Harvoná, e falou, não só isso, ele ainda está preparando uma árvore para poder matar o Mordecai, aquele que salvou tua vida. Falou, manda matar Haman lá. E aí realmente o jogo virou. A Esther falou, ótimo, você matou Haman, uma hora antissemita, matou os 10 filhos dele, mas o decreto ainda está aí. O decreto era que dia 13 de Adar, que esse ano vai cair nessa quarta-feira, ia ter uma guerra, que qualquer goi podia matar qualquer Yehudi, e o Yehudi não ia ter o direito de se defender. O decreto ainda está aí. A Hashverosh falou, não só que eu vou tirar esse decreto, eu vou ver na Afoco, eu ainda vou mudar. Agora, nessa guerra, o goi não vai poder se defender. E aí os Yehudim se prepararam para essa guerra. Vocês entenderam? Mudou agora. Agora, na guerra, vai ter o goi que vier tentar matar um Yehudi. O Yehudi tem direito de se defender. Antes, eles não tinham esse direito de se defender. Agora, eles vão ter o direito de se defender. Então, estava marcada uma guerra para o dia 13 de Adar. Os judeus jejuaram nesse dia, preocupados. E aí, quando os goim vieram atacar os Yehudim puderam se defender, e os Yehudim acabaram matando 75 mil goim que odiavam eles. E aí eles comemoraram Purim, que nessa guerra, no final, os judeus sim puderam se defender, e o mal foi extirpado. Qual a lição que eu queria tentar passar nesse ano que a gente está agora de Purim para a gente, hoje, 2018? O que a gente pode tentar tirar de lição? Eu queria, talvez, dizer o seguinte, Rabotai. Os judeus viviam muito bem na Pérsia. Os judeus ajudaram economicamente o país, socialmente, culturalmente, ajudaram muito o país. Eles estavam cada vez mais assimilados. De repente, veio o antissemitismo. Veio o antissemitismo matar crianças que não fizeram nada. Matar homens, mulheres, velhos, que não fizeram absolutamente nada. Infelizmente, durante 2.300 anos, o nosso povo foi o povo mais perseguido da história. Só a palavra antissemita já diz muito. Por que existe essa palavra, antissemita? Por que existe isso? Existe até uma palavra, eu defino esse cara como antissemita. Vamos pensar se existe alguma razão, alguma coisa racional por que existe o antissemitismo. Os judeus da Europa, principalmente oriental, o leste europeu, eles eram pobres. Se você me falar, ah, porque judeu é rico, não, porque judeu era pobre. Quando o judeu era rico, é porque judeu é rico. Quando o judeu é pobre, é porque judeu é miserável. Quando o judeu é comunista, é porque judeu é comunista. Quando ele é capitalista, é porque judeu é capitalista. Quando tinha terras, é porque ele é dono de todas as terras. Quando não tinha terras, eles eram agiotas, porque eles emprestam dinheiro a juros. Não se encontra algum motivo racional pelo antissemitismo. 2.300 anos de antissemitismo, qual é o motivo racional? Tentem encontrar alguma coisa em comum.
durante esses 2000 anos que atacaram os judeus, o que, que você encontra? Vocês podem ver, ou diziam que os judeus eram bruxos, ou diziam que os judeus envenenavam poços, ou que o libelo de sangue, ou que os judeus mataram Jesus, ou que uma série de coisas. E cadê a verdade? Por que se você tem muitos motivos para matar, quer dizer que não, nenhum é verdadeiro, porque se tivesse um motivo, seria esse um motivo durante toda a história. Vamos botar aí, o antissemitismo existe porque Deus quer que tenha. É uma coisa surreal, difícil de entender. Hashem às vezes coloca o ódio no coração dos goim. Sim. Para quê? Para que a gente possa se manter como um povo. Infelizmente, assim que nossos sábios, o Beit HaLevi diz, que Hashem traz o antissemitismo para que a gente possa estar mais unidos entre nós. Para que a gente não vá se dispersar nos quatro cantos do mundo. Para que a gente possa estar mais unidos. Rabotai, a única maneira de combater o antissemitismo é sabendo ser unidos. Quando vi o Yehudim estão unidos, essa é a maior arma contra o antissemitismo. Sempre se pensou o contrário. Quanto mais a gente vai se parecer com Goi, mais chance a gente tem de ter menos antissemitismo. A gente está vendo na história que não. Quanto mais o Yehudi quis se parecer com Goi, mais antissemitismo teve. Vocês sabem como os judeus eram assimilados na Alemanha? Os números de assimilação eram gigantes. Não só assimilação de casaco não judeus, estou falando da assimilação de ideias também. E lá cresceu o antissemitismo de uma maneira gritante. Hashem está nos mostrando, vocês querem que a gente que não tenha mais antissemitismo no mundo? É só uma solução, união do povo. Se a gente for se dispersar, se a gente for perder toda a nossa essência, vem o Goi e começa o antissemitismo. Se a gente manter a nossa essência, Rabotai, isso vai acabar. A gente tem que saber cuidar disso. O antissemitismo só tem um antídoto. Purim é isso. Purim nos ensina. Os Yehudim estavam espalhados em 127 países. Estavam assimilados com as ideias deles. Iam nas festas. Frequentavam as festas. Veio o Haman. Quando o Yehudi fez tshuva, 3 dias de jejum, 3 dias voltou das fontes, 3 dias de Torá, acabou o decreto de Haman. É assim que funciona. Não tem outra solução para o antissemitismo. Porque todas as soluções não provaram, não conseguiram. Não conseguiram. Infelizmente, não, vamos se assimilar. Não adiantou nada. Pior. Quanto mais assimilação, podem ver na história, quanto mais assimilação, mais antissemitismo. Qual a solução para isso? União do povo. Quando a gente está unido, quando a gente mantém nossos valores, quando a gente mantém nossa religião, quanto mais a gente mostra, sim, nós temos um papel aqui no mundo de trazer a chama aqui para a terra, quanto mais a gente fizer isso, mais a gente mantém nossas tradições, o antissemitismo acaba. Não tem outra. Vamos lembrar disso. Acho que a ideia de Purim é essa. Purim lembra a festa do antissemitismo e como combater o antissemitismo. Que é quando eles fizeram tshuva, quando eles rezaram 3 dias, quando eles jejuaram 3 dias. Nesse momento, Hashem tirou o decreto de Haman. Hashem está nos ensinando como viver até chegar ao Mashiach. Quando chegar ao Mashiach, que todo o povo vai estar pronto para poder voltar para ele de Israel, aí de uma vez por todas vai acabar o antissemitismo. Porque é ele que vai conseguir fazer com que haja paz, que nenhum Goi vai conseguir nos intimidar de novo. 2300 anos de perseguição. O povo mais perseguido da história são os judeus, que mais sofreram durante todo esse tempo. E Hashem que está por trás disso, e ele quer uma coisa só. União de Am Israel, quando tem a união, a gente consegue combater o antissemitismo, e assim quando o Mashiach chegar, a gente vai ter como testigo, Hashem lemelech al kol haaretz, Hashem vai ser o rei para todos, e aí a gente vai poder estar tranquilo realmente na Eretz Yisrael, com Beit HaMikdash, e cada Yehudi vai voltar para a sua essência. Amém, Kenei Ratzon.